Paulo, vem para cá, Paulo. Paulo Ricardo, nosso correspondente, né, de Santarém, Pará, para a capital amazonense. Esteve ali trazendo algumas informações lá do estado, informações importantes. Né? Vem para cá, Paulo, vem para cá. Né? Falou do garimpo ilegal, mas eu quero saber, Paulo, como é que você conseguiu essa pulseira de ouro que está no seu pulso, já que o Pará está convivendo com essas questões, Paulo? Essa daí tem procedência. Mas, pô, acho que isso aqui é ouro, rapaz. Não é não, rapaz? Não, ei. Tem aquele truque, né? Tem o truque. Aqui é pasta. Ah. Passa a pasta bem passada. Creme nunca, dental. Né? É creme dental. Ali é porque é pasta você fala de pasta, dente. Né? E o pessoal não, lá de casa... Ih, não. Pasta? Tô brincando. Pasta. Aí. Creme dental. Aí, creme dental. Pra brilhar. Passa creme dental, rapaz. Você sabe que eu tenho um truque, né? Você queria descobrir um tempo desse, né? Eu sempre usava relógio parado. Era o truque da TV. Tinha acabado a bateria? Aí a gente demora em dar uma enrolada para trocar, né? E o Siqueira me descobriu isso aí, meu amigo. É, meu amigo, complicado, mas são os truques da televisão. São os truques da televisão. Agora, Paulo, todo paraense que vem aqui em Manaus, o povo tem que pedir. Sabe o que é que o povo pede? Tacacá? Não, o povo pede para você cantar Eu Vou Tomar um Tacacá, mas da forma diferente. Tem que ser de uma forma diferente, entendeu? É aquela forma para divulgar. Boêmia. Isso aqui é a ideia desse cidadão. Você como boêmia. Bom paraense, você sabe cantar Eu Vou Tomar um Tacacá? É que sua voz é boêmia? Então. Não. Hein? Ó, eu cantar, eu não sei, mas... Dá para tirar um pouco? Dá para tirar um pouco. GBL, foco no nosso Paulo Ricardo. Paulo Ricardo que não sabe... Não tem nenhum playback. Não. É só o... Só a capela? É a capela. Só a capela? É a arte. Back vocal. Back vocal. Vai, vamos lá. GBL fecha no Paulo Ricardo. Paulo Ricardo que não canta Paulo Ricardo. Ele canta Joelma. Então, direto do Pará para Manaus, Paulo Ricardo vai. Meus conterrâneos não fiquem com raiva de mim, tá bom? Já tem? O tempo voa. Vem. Vai. Que é isso? Ah, meus amigos. Olha, rapaz. Esse queima ou não queima? Ah. Vim voando pro Pará. Ele só sabe refrão. Só sabe refrão. Pra estação das docas vou. Só dando. Falhou o som. Não vai sair. Vai. Eu vou tomar um tacacá, dançar, curtir, ficar esse de boa. Ou não queima. Pois quando chego no Pará, me sinto esse bem, queima. O tempo voa. Eu vou tomar um tacacá, dançar, curtir, ficar de boa. E muito. Pois quando chego no Pará, me sinto bem, o tempo voa. Rapaz, os paraenses me perdoem, tá bom? Ué, louco, rapaz. Me perdoe. O cara... Dona Joelma, me perdoe. Mas você ouve Joelma? Você gosta de Joelma? Tá na playlist do Paulo Ricardo? Tá na playlist. O problema é que... Gabi Amarantos também tá? Também tá na playlist. Tá na playlist. Rapaz. Manu Batidão, capela, vai. Fala aí uma música da Manu Botidão aqui. Aquela do... A do TikTok, rapaz. Aquela que tá bombando. Eu sei. Então vai. Essa é boa. Contra o mundo. Ai. Isso é Manu. Batidão. Vai. Até o negocinho não vai, ó. Nosso amor, olha, é óbvio, era né? Brasil demais e não era capaz, mas não vem tudo bem. Não.
Rapaz, o homem desenrola. O homem desenrola. Paulo Ricardo, senhoras e senhores, aqui com a gente. Paulo, daqui a pouco volta. Karaokê do Paulo Ricardo, o nosso novo alerta. Daqui a pouco você volta aqui, Paulo, com a gente. Tá bom? Rapaz, o homem desenrola mesmo, hein? Não tem essa, não. Quem sabe faz ao vivo. É, rapaz, desenrolou. Daqui a pouco ele fez ali um... Dançou um forrozinho, né? Olá, humanos! Quer ficar por dentro das notícias e de conteúdos exclusivos que a TV A Crítica produz? É aqui na TV A Crítica no YouTube. Yes! Sim, 24 horas no ar, ao seu inteiro dispor. Vamos lá?